Começando mais um vídeo aqui do Rádio PX Mania para todos vocês aí que nos acompanham. Estamos aqui hoje com um vídeo bem legal que eu vou ensinar vocês a mexerem no VR9000, né? O pessoal tem pedido muito aí, ô Clebão, ensina a gente a mexer no VR9000, como regular esse rádio direito. Eu tô com aqui, não sei como é que eu vou fazer, mas eu vou ensinar vocês, tá? Porque o espaço aqui é pouquinho, né, que aparece na tela. Mas eu acredito que seja o suficiente para poder estar mostrando para vocês os principais controles e a forma de ajuste, né, desse rádio, que haja visto é um dos rádios aí mais desejados aí por todos que tem caminhão, pelo pessoal também que tem base da faixa do cidadão, famoso rádio PX. Tá? Só peço uma gentileza aí para vocês, tá bom, pessoal? Deixa aí os likezinhos, enfim, tudo que tem direito aí para poder fortalecer e ajudar o Rádio PX Mania a cada dia mais crescer. Por gentileza, deixem o QR a localidade, tá bom? Vamos lá. O primeiro botão aqui, tá certo? Esse knob, você tem aqui o volume e você tem o squelch. Tá, o volume é o volume da recepção, tá? Tem muita gente que confunde esse controle dizendo assim: ah, mas se eu deixar no máximo, as pessoas vão me escutar mais forte. O meu áudio vai superar portador. Isso não existe, tá, gente? Isso aqui é só para a recepção. Então você vai ligar e desligar o rádio aqui nesse botãozinho, tá? E você vai poder ter o controle de volume. Vale lembrar que tem gente que costuma usar o rádio no último volume, sabe? Coloca o rádio lá no console, bem abafado, e usa no último volume. Logo, logo tem que trocar o alto-falante, tá? Esse alto-falante é um alto-falante simples, ele não aguenta não. Por mais que tenha o controle no máximo aqui, mas se utilizar muito no último volume, não aguenta. Então o ideal é usar no máximo 70% do volume, tá, gente? Não passar disso não. Se você quiser usar mais do que isso, vai ter aqui atrás o jackzinho, ó. Deixa eu até ver aqui, ler qual que é. Esse aqui, ó. Tá externo SP, que é para você colocar a caixinha externa. Aí tudo bem, você pode usar mais do que 100%, que com certeza não vai ter problema nenhum. Haja vista que o áudio vai estar chegando de beleza forma aí, na sua recepção, sem distorção. Haja vista que também quando aumenta muito aqui nesse alto-falante, dá uma certa distorção. Esse controle que ele tem aqui dentro é o squelch, tá? O squelch. Esse botão serve para quê? Vamos traduzir isso aí, é o silenciador. Esse botãozinho você vai ajustar para não ficar ouvindo aquele QRM, aquele barulho, aquela zoeira, enfim. Você vai ajustar até um ponto que pare, tá? O QRM e volta um pouquinho. Então ele vai ficar ali no meio termo entre o ajuste que cessou o barulho e o um pouquinho antes de você ter fechado. Tá? É dessa maneira que você vai ajustar esse daqui, tá? Não sei se está conseguindo focar bem a câmera aí, mas é dessa maneira que você vai proceder para poder ajustar. Aí temos o próximo controle aqui, que está escrito Etone. Etone. Se ninguém alterou, que geralmente a turma às vezes faz alguma alteração, você vai ter o controle do eco da repetidora, se tiver, no caso, alterado para repetidora, ou o controle normal, que é entre um reverberamento mais simplesinho e um quase como se fosse um início de um eco, tá? Você vai ter o controle aqui. E nesse botão aqui externo, você tem também esse controle para fazer isso. E tem, além disso, você tem o liga e desliga, tá? O liga e desliga, tá bom? Então você vai controlar basicamente aqui a parte de eco. E aí vamos passar para o próximo aqui. Ah, tá. Antes, deixa eu falar para vocês. Se liga e desliga aqui é do retorno, tá? Porque o VR9000 originalmente tem retorno de fábrica. Não precisa ir lá mandar colocar retorno no técnico. Ele já tem. Então você tem o liga e desliga aqui do retorno. Então faz controle aqui. Tá bom? Então vou passar para o próximo aqui. Deixa eu ler o próximo aqui. É o SWR CAL e o PWR. Tá? RFPWR. Tá, o SWR CAL é justamente o calibrador do medidor de estacionária. Gente, rádio nenhum regula estacionária, não é acoplador, tá? Também tem outro mito aí que a turma anda dizendo aí que regula estacionária no rádio. Isso não existe, tá? O rádio mede a estacionária para saber se tá boa ou não. Regular é na antena, entendeu?
Aí você tem os ajustes lá para serem feitos. Aqui você vai ter simplesmente o ajuste, que é o ajuste do calibrador, do final do ponteirinho aqui, quando você aciona essas chavinhas. Então, quando você põe na posição para poder fazer a calibração, tem que levar até aquele triângulo que tem invertido. Aí sim você precisa manipular aqui para poder conseguir fazer isso. E soltar o botãozinho, obviamente, para poder ter a leitura do SWR. Eu tenho um vídeo só explicando isso, tá, gente? Eu não vou perder tempo explicando só isso aqui, porque não é ideia explicar somente o medidor aqui. Eu tenho um vídeo aí no canal Rádio PX Mania, lá no YouTube, e deve ter até aqui também. Tá? É só procurar direitinho, tem explicando exatamente o passo a passo para poder verificar como está a estacionária. O interno, esse aqui interno, este interno é o que abre e fecha a potência do rádio quando ele está original. Porque esse rádio ele tem uma potência e você às vezes precisa diminuir um pouco, enfim, para poder utilizar numa linear, ou mesmo quando você quiser utilizar num linear, ou mesmo quando você quiser restringir o alcance do rádio, tá? Por incrível que pareça, tem pessoas que fazem isso. Às vezes eles querem colocar. Tem muitos casos, né, de fazendeiros que eles querem conversar, por exemplo, da casa grande com a casa do caseiro, mas não quer que o sinal extrapole. Então eles utilizam isso aqui para diminuir bem a potência. Aí na hora que chega do outro lado, a pessoa fala: ainda estou escutando, o sinal está de 9, 7, está perfeito? Então para. Tá? Isso aí é uma função muito interessante que eles utilizam muito, isso aí na Europa, nos Estados Unidos, eles utilizam de diminuir o alcance do rádio. Então é feito através desse potenciômetro. Vamos passar para o próximo aqui. Que é o do esticamento original de fábrica. Esse aqui, ó, esticamento original de fábrica, tá? Vai desde o A, que são canais negativo, até, no caso desse aqui, ele vai até a letra F, que são canais positivos. Vai lá por 135 e assim por diante, tá? Isso eu estou contando que o equipamento esteja original. Esse aqui está para manutenção, viu, gente? Esse aqui o cliente trouxe, eu acabei de pegar ele aqui só para fazer esse vídeo aqui para vocês. Vai ter que trocar o S-meter aqui, enfim. Tem algumas coisinhas para fazer. Tá? O próximo. Ah, tá. Esse botão aqui eu expliquei, né? Então, esticamento. Então, você normalmente fica assim na letra D, tá, gente? Na letra D. Os outros aqui que eu passei para vocês, vai ficar a gosto, tá? A gosto de vocês aí. Vocês vão fazer o ajuste e deixar o melhor que vocês acharem, né? Enfim. É, que nem a questão do squelch, do squelch, do volume, a questão do eco. Tá, e do medidor. Apesar que esse aqui, quando está desativado, o medidor, você pode deixar em qualquer posição, quando não estiver medindo. Você não vai ter problema nenhum. Tá? E a parte da potência aí você pode aumentar de acordo com o seu uso. Se você usa aí nas estradas, pode deixar no máximo, tá, gente? Não vai ter problema nenhum. Tá? Aqui a banda geralmente é na banda D, tá? Banda D. Banda D, canal 5 ali, a rapaziada tá no. No, o, nas estradas, tá bom, gente? O pessoal tá nas estradas. Agora, passando para o próximo botão aqui, nós temos a seleção de modulação do rádio. Isso aqui, ó, seleção de modulação do rádio. Esse rádio tem AM, tem FM, tem USB, tem LSB e tem também a função de CW. Tá? Normalmente se utiliza nas estradas em AM, amplitude modulada. Isso aqui é tipo de modulação, tá? Não, o pessoal às vezes fala assim: ah, isso aqui é banda, é isso, é aquilo. Enfim, é um modo de falar, mas a questão aqui, a nomenclatura correta seria seleção de modulação. Aí temos o próximo botão aqui, que é o Fine Course. Para que seria esse botão? Primeiro, que se você estiver usando em AM, os dois têm que estar no meio-dia. Ou seja, deixa eu ver se consegue focar. Ou seja, os dois certinho, igual um ponteiro do relógio no meio-dia, tanto de fora como o de dentro. Tá? Então, isso aqui serve para quando você está modulando em SSB, em banda lateral, tanto AM, quer dizer, banda lateral, tanto USB como LSB, para você ajustar o rádio, a recepção do rádio do Macanudo. Ou seja, com quem você está modulando. Senão a voz da pessoa vai ficar parecendo uma voz de pato. Então, conforme a pessoa vai falando, aí você vai ajustando aqui até a voz ficar bem nítida, bem clarificada, como popularmente é dito aí na faixa do cidadão. Então, essa é a função. Então, para AM, para os caminhoneiros, eles ficam normalmente aqui no meio-dia.
O próximo é o seletor de canais, né? Onde você vai selecionar os canais. No dígito vai marcar de 1 até o 40. Então você vai poder selecionar ali o canal que você quer falar. Tá bom? Isso aqui é mais fácil de compreender esses ajustes. Aqui é o S-meterzinho, né? Que o rádio tem. E aqui é o frequencímetro. Tá? O frequencímetro, você liga e desliga ele aqui nesse botãozinho de cima. Tá? Esse primeiro botãozinho. Que é para poder marcar a frequência do rádio. Então muitas pessoas querem saber qual é a frequência do canal 5, qual é a frequência do canal 1, qual a frequência do canal 40, 27405, canal 40. Vai marcar aqui, ó, 27405, tá? É para isso que serve o frequencímetro. Caso o frequencímetro não esteja funcionando, a única função é leitura de frequência, não tem problema nenhum, o rádio continua funcionando na boa, que é uma outra dúvida aí da turma. Ah, quebrei o frequencímetro e agora? Não consigo falar com o rádio? Consegue. Tá? Porque no dígito aqui vai marcar o canal que está. Dependendo da banda, quer dizer, que está selecionada A, B, C ou D, você consegue ver através de uma tabela também a frequência. Tá? Então vamos passar aqui para o próximo botãozinho, o NB. Tá? Isso aqui é um botãozinho de filtro, para filtrar um pouquinho o QRM. Tá? Muito QRM, você aperta ou solta e você vai poder perceber a diferença que dá na recepção. Então a utilidade dele é filtrar um pouco o QRM. Como diz, ele é um filtro, né? Ele é um filtro de QRM. Tá? Então você tem agora aqui na parte de baixo, quer dizer, tem mais um aqui na parte de cima, mais um aqui. Esse aqui do canto ao do lado do S-meter, é o Roger Beep. Isso aqui ele liga e desliga o beepzinho. Sabe aquele beep quando você solta o mic, faz um barulhinho? Pronto, ele vai ligar e desligar aqui. Tem gente que não quer, então vai desligando aí. Tá bom? Pessoal, se está gostando aí, deixa o seu likezinho aí. Cadê os coraçãozinhos? Será que o pessoal não está gostando mais? Vamos lá. Agora tem o próximo aqui, ó. Esse próximo botão é o mais 10 kHz. Esse botão significa o quê? Significa que, por exemplo, você está no canal 39. Você apertou esse botão, você vai para o 40. Você está no 40, apertou, vai para o 41. Ele vai subir mais 10 kHz. Ou seja, vai subir mais um canal. Tá bom? Tem utilidade, de acordo com o canal que você está aí, tem uma certa utilidade se utilizar esse chaveamento. Não está aqui à toa. O próximo é justamente, os dois próximos é justamente sobre o medidor de estacionária. É um pouquinho complicado de explicar isso para vocês com o rádio desligado. Tá, o certo seria com o rádio ligado. Esse último aqui você vai, que é do lado do frequencímetro, abaixo, é onde você seleciona entre o medidor de estacionária e a posição normal do rádio, para marcar tanto quando você aperta o mic a parte de transmissão, né, a deflexão do ponteirinho, como a recepção dos macanudos. Se esse aqui estiver errado, você não vai conseguir marcar a parte da recepção. Tá? Para não ter erro, quando você apertar ele ou soltar, se você perceber que quando as pessoas estão falando, não está o ponteiro oscilando, significa que está errado a posição. Tá? Então não tem como errar. Esse aqui é o que eu disse, vocês têm que pegar um vídeo que a gente tem mais específico, explicando somente sobre a parte da medição da estacionária. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado. Nos demais, aqui esse rádio tem um miczinho do lado, né? Um mic bem interessante. No mais, é isso aí, gente, tá bom? Entradinha da antena aqui. Então não tem segredo. Aqui você tem o PA do rádio, aquele quando você fala, coloca um alto-falante, né? Peraí, deixa eu até confirmar se esse aqui é PA mesmo. Não, não. Nesse rádio não é PA. A maioria é PA, tá? Por isso que eu falei isso aí. Nesse rádio não é PA, nesse aqui, rádio é para você colocar o manipulador de CW, porque ele tem a função CW. Sabe aquele manipulador que os caras chamam de pica-pau? Vai aqui, para você poder conversar em código Morse. Coisa que o pessoal não faz nos 11 metros, mas como esse rádio possibilita a faixa dos 10 metros, então é por isso que ele vem com esse meio de se conectar a esse dispositivo, e muitos ficam perguntando, ah, Clebão, mas... Ah, nós não somos radioamadores, por que que o rádio vem com CW? Pois esse rádio aqui, ele atinge a faixa do radioamadorismo. Tá bom? E o outro é para colocar a caixinha, né? Esse aqui é para colocar a caixinha de som, esse aqui é a entrada do cabinho de força, o rabichinho de alimentação. Espero que vocês tenham gostado, esse aqui foi um videozinho que eu fiz mesmo para poder dar uma força a todos que estão com dúvidas sobre esse equipamento, né? Como fazer os ajustes. Eu vou repostar esse vídeo aí em breve e vai dar tudo certo aí para quem não sabia mexer no rádio. Gente, muito obrigado por tudo. Terminando mais uma live. Vamos que vamos e tudo que é de bom.